questão número 12, ela mistura um pouquinho de funções, área da região limitada pelo gráfico. Isso aqui é geometria analítica no plano e aqui a assíntota seria limite. Então, olha só, ele quer a área delimitada pelos seguintes elementos: pelo eixo Y, por essa equação aqui, uma equação com módulo, né? Vai dar uma reta, uma reta quebrada. E ainda por uma outra reta, que é a assíntota dessa função aqui. A gente tem que encontrar a assíntota de uma função. É uma assíntota inclinada. Então, deixa eu anotar isso aqui. Delimitada por esses três elementos: eixo Y, por essa função g de x, que vale menos módulo de x menos 3 mais 4. E ainda pela assíntota dessa função aqui, f de x é igual a raiz cúbica de x3 menos x2. Então, primeiro, a mais fácil de todas, o eixo y. O eixo y e essa função g de x, que é menos módulo de x menos 3 mais 4. A gente tem que esboçar isso, né? Menos módulo de x menos 3 mais 4. Olha só, rascunho aqui novamente. Módulo de x, você sabe como é que é, né? Módulo de x é isso aqui. Módulo de x. Só que não é módulo de x, é módulo de x menos 3. Então é como se você chegasse para a direita de 3 unidades. Você também podia enxergar assim: você pega o número. Você pega a função x menos 3, que é isso aqui. É a função y igual a x, chega para baixo de 3 unidades. Então ela vai descer de 3 unidades, ela vai parar aqui no ponto 3. E aí tira o módulo. Tirando o módulo, isso vai virar para cima. E aí você troca o sinal. Trocar o sinal, é? Então ela, em vez de ficar assim, ela vai ficar assim. E aí soma 4. Soma 4, ela vai parar aqui. Esse ponto aqui no 3, 0, ela vai parar no 3, 4, porque você subiu 4 unidades. Então vai ser um V de cabeça para baixo, né? Vamos fazer aqui. Eu preciso determinar, para traçar essa reta, eu tenho que determinar três pontos aqui. Olha, esse ponto 3, 0 subiu de 4 unidades, então ele parou no 3, 4. Vamos fazer aqui. 3, 4. Então eu conheço aqui esse ponto aqui dessa função. Agora, essas duas retas aqui, elas têm as seguintes inclinações. Observe que isso aqui apareceu originalmente com o módulo de x, né? Módulo de x tem inclinação 1, né? X tem inclinação 1. Então, essa reta aqui tem inclinação 1 e essa aqui tem inclinação menos 1. A mesma coisa que essas aqui. Então, se você está aqui no ponto 3, 4 e traça uma reta com inclinação menos 1, aliás, aqui com inclinação 1, o que que vai acontecer? Se aqui tem uma altura 4, porque você somou 4, né? Se aqui tem uma altura 4, esse pedaço aqui também é 4. Então, se aqui você voltou 4, você parou onde? Você estava no 3. Desce 4, quer dizer, você vai 4 para a esquerda. Você vai parar no ponto menos 1. Bom, se aqui é menos 1, esse pedaço, o segmento vale 1, né? Então aqui vale 1 também. Então esse ponto aqui é o ponto 0, 1. 0, 1. Então determinei esse ponto aqui. A mesma coisa para esse outro segmento aqui. Olha, aqui a altura é 4. Você vai fazer uma reta para cá com inclinação menos 1. Então se aqui é 4, aqui também tem que ser 4. Então vai parar lá no 3 mais 4, 7. Então esse aqui é o ponto
7-0. Então, esse gráfico aqui é o gráfico dessa função y igual a módulo de x menos 3 mais 4. Lembrando, x é isso aqui, y igual a x. Aí você desce 3. Aí você tira o módulo, vai ficar um V assim, né? Aí troca o sinal, ele vai ficar um V de cabeça para baixo. E aí soma 4, vai somar 4 unidades aqui. 3, 4. Ele quer saber a área entre os seguintes delimitadores. O eixo Y, essa função aqui, quer dizer, vai ficar essa parte, né? E ainda tem um terceiro delimitador, que é a assíntota dessa função aqui. Temos que desenhar essa assíntota. Olha, y é igual a raiz cúbica de x3 menos x2. Raiz cúbica aqui. Esse é o nosso f de x, né? Olha só, que tipo de assíntota é essa? É, a gente tem a assíntota vertical, a assíntota horizontal e a assíntota inclinada, tá? A assíntota horizontal acontece quando a função tende ao infinito e dá um valor constante. E esse limite aqui, quando x tende ao infinito dessa raiz, raiz cúbica de x3 menos x2, o que, que vai acontecer? Isso aqui vai se aproximar de x3, porque esse termo x2 tende a ser muito menor do que esse aqui. Então isso aqui vai se aproximar da raiz cúbica de x3. Ou seja, isso aqui vai ficar equivalente a x. Ah, então essa função no infinito, ela é equivalente à função y igual a x. Então isso aqui quer dizer que no infinito essa função se assemelha à função f de x igual a x. É, na verdade, não está totalmente correto, tá? Essa fórmula, esse negócio de fazer o limite no infinito, é só para encontrar a inclinação dessa assíntota. Tem uma assíntota inclinada aqui. A assíntota vertical não tem, porque a assíntota vertical é só quando a função tende a 1 sobre 0, né? Se você tiver 1 sobre 0, ou então logaritmo, quando o x tende a 0, você vai ter uma assíntota vertical, mas não é o caso aqui. Assíntota inclinada é quando você faz a função no infinito e ela dá uma constante. Mas não deu uma constante, deu um valor inclinado. Então, quando você tem uma função que no infinito ela se aproxima da equação de uma reta, essa reta é uma assíntota inclinada. A gente chama essa assíntota inclinada, vamos colocar a equação assim, y igual a mx mais h. Onde o m é o coeficiente angular dessa assíntota inclinada e o h é o coeficiente linear. Então, como é que a gente acha o m? O m, a gente faz isso aqui. Pega o limite no infinito da função dividido por x. Porque aí, no infinito, quando você dividir por x, vai dar um m. Então, isso vai dar um m. Então, nesse caso aqui, vai dar o quê? O m é o limite quando x tende a infinito de f de x, raiz cúbica de x3 menos x2 sobre x. Então ela se aproximará de uma reta. Quanto é que vai dar isso aqui? Eu posso colocar esse x para dentro do radical. Isso aqui vai ficar o limite quando x tende a infinito da raiz cúbica. Esse x vai entrar no radical como x3, aí vai ficar x3 sobre x3, que é 1, menos x2 sobre x3. Então vai ficar 1 sobre x. Raiz cúbica. Quanto é que vai dar isso aqui? Bom, quando x tender a infinito, isso aqui vai tender a zero. Isso aqui vai tender a zero. Então esse limite aqui vai dar raiz cúbica de 1, que é 1. Ou seja, o m dessa assíntota é 1. Portanto, essa função aqui que foi dada, ela no infinito, ela tende a se aproximar da reta y igual a x, porque a gente encontrou o coeficiente angular igual a 1. Agora, ela pode ir mais para cima ou mais para baixo? Então, a gente tem que descobrir quem é o h, quem é o coeficiente linear dessa assíntota aí. E como é que a gente acha?
Olha, essa fórmula é para você encontrar a inclinação dessa assíntota inclinada no infinito. Agora, o h, a gente calcula o seguinte, a gente faz a diferença entre a função e essa reta. A gente faz isso aqui, ó. A gente vai calcular o limite no infinito da função menos o mx. O m é o coeficiente angular que você achou. E aqui a função, você substitui lá o valor. Quer dizer, é porque no infinito, essa função vai se aproximar de mx mais h. Se você tirar o mx, vai sobrar o h. Nesse caso aqui, ó, isso vai dar o h. Então, são fórmulas que você tem que conhecer sobre assíntotas inclinadas. O m é dado por essa fórmula aqui, é o limite no infinito da função sobre x, vai dar o m. E o h, você faz o limite no infinito da função menos mx. Então, quanto é que vai dar isso aqui? Limite no infinito. Aí a gente coloca lá a função menos x. Então, vai ficar raiz cúbica de x3 menos x2 menos x. O x é mx, né? Vai dar 1 vezes x. Pronto. E agora eu vou fazer nesse espacinho aqui, ó. Vou fazer o seguinte, eu vou colocar x em evidência. Aliás, eu vou colocar x3 em evidência. Colocando x3 em evidência, vai sair o x dessa raiz cúbica. Então vai ficar assim, ó. Limite no infinito. É claro que a gente tem que fazer também no menos infinito, mas vai dar o mesmo valor. Colocando x3 em evidência aqui, vai sair um x desse radical? Então vai ficar x. Vamos escrever isso aqui, essa raiz cúbica que sobrou, como botando x3 em evidência. Hein? Vai ficar 1 mais 1 menos 1 sobre x elevado a 1 terço. E ainda tem esse menos x aqui. Tá? Então eu coloquei x3 em evidência aqui. Ele saiu do radical e sobrou lá dentro do radical. 1 menos x2 por x3 vai dar 1 sobre x. E agora vamos utilizar aquele limite fundamental que eu esqueci o nome, que fala que 1 mais um número muito pequeno que tende a zero elevado a alguém, isso é equivalente a 1 menos, ou no caso aqui mais, esse número vezes esse expoente. Então isso aqui vai ser a mesma coisa que limite quando x tende a zero. Aqui a gente vai botar x em evidência. Botamos x em evidência aqui e aqui. Então vamos trocar essa potência com expoente 1 terço por 1 mais esse número pequenininho, que é 1 sobre x, vezes esse expoente 1 terço. E aqui tem esse menos 1. Né? Então, a gente está usando essa equivalência aqui. Quando x tende a zero, 1 mais x elevado a n é equivalente a 1 mais nx. Então, aqui esse 1 vai cortar com esse 1, vai ficar menos 1 sobre x vezes 1 terço. Aí, esse x vai cortar com esse x. Isso aqui vai dar, no fim das contas, esse limite vai ficar menos 1 terço. Menos 1 terço. Então, o h é igual a menos 1 terço. Então, a assíntota inclinada que a gente encontrou é isso aqui. Y é igual a mx, x, mais h, o h a gente encontrou isso aqui, menos 1 terço. Ou seja, x menos 1 terço seria isso aqui, né? X você abaixa 1 terço. Então vai dar um negócio assim, ó. Essa assíntota vai ficar assim, ó. Ela no infinito, ela vai virar isso aqui. Ela tenderá a se aproximar dessa reta aqui. Então isso aqui que interessa pra gente. A nossa assíntota inclinada é essa aqui. Y igual a x menos 1 terço. Vou botar aqui x menos 1 terço. E agora voltamos lá pro gráfico. Tem as outras retas também. Olha, y igual a x menos 1 terço, você vai pegar o y igual a x,
e vai abaixar um terço. Então, abaixando um terço, ela vai passar aqui no ponto 0 menos um terço. 0 menos um terço. E ela tem a inclinação igual a 1, né? Então, vamos fazer essa assíntota inclinada aqui. Então, essa reta aqui, ela é y igual a x menos um terço. O que o problema pede é a área da região delimitada pelo eixo y, por essa função módulo aqui e por essa assíntota dessa função que foi dada. Eu nem desenhei a função aqui, né? Só desenhei a assíntota. Mas essa função é um negócio mais ou menos assim. Depois eu mostro o gráfico dela. Então a gente tem que calcular essa área desse polígono aqui. Então tá aqui no que nós temos que calcular. Temos que calcular a área delimitada pelo eixo y, por essa função aqui, que está aqui, e pela assíntota inclinada daquela função que foi dada. Eu já tirei a função, tá? Agora eu estou interessado só nessa assíntota aí. Y igual a x menos um terço. Bom, para calcular isso aqui, é um quadrilátero, né? Aliás, é um trapézio, porque essas retas aqui são paralelas. Ambas têm o coeficiente angular m igual a 1, né? Porque isso aqui veio do módulo. Tem coeficiente angular, aqui é 1 e aqui é menos 1. E isso aqui é y igual a x menos 1 terço. Também tem um coeficiente angular. Aliás, esse ângulo aqui é reto, né? Esse ângulo é reto. Porque essas retas que formam a função módulo, elas são perpendiculares. Aqui vai ser reto também, já que essas são paralelas. Então esse trapézio aqui é um trapézio retângulo. Você, para calcular a área dessa figura aqui, você podia fazer base média vezes altura. A altura é essa distância aqui. Mas eu não vou fazer desse jeito, não. Eu vou fazer de uma outra forma. Você pode calcular a área de qualquer polígono se você usar essa formulinha aqui. É uma fórmula bastante útil que você já deve saber. Para você calcular uma área de um polígono no R2, você vai usar esse determinante. Na verdade, não é um determinante. É um dispositivo de cálculo que parece um determinante. É, a fórmula para essa área é a seguinte. Você vai colocar aqui 1/2 vezes o módulo. E aí você vai colocar aqui os pontos desse polígono na ordem cíclica. Pode ser nessa ordem ou pode ser nessa ordem. Só que para isso, ó, esse ponto aqui eu já tenho. É 0 menos 1 terço. Que você tem essa reta, né? Fazendo x igual a 0, o y vai dar menos 1 terço. Então esse ponto você tem. Esse ponto aqui é 0,1. A gente calculou isso, né? Olha só, se você pegar essa fórmula aqui e fizer x igual a 0, isso aqui vai dar módulo de menos 3 é 3. Menos 3 mais 4 que dá 1, tá certo. Esse ponto aqui já foi dado, né? A gente usou esse ponto aqui para construir essa função módulo. E tá faltando só esse ponto aqui. Esse ponto é a interseção dessas duas retas. Y igual a x menos 1 terço. E essa outra reta aqui, bom, ela sai daqui. Mas a gente tem que desmembrar esse módulo. Olha só, para x maior do que 3, que é o caso aqui, aqui é para x menor que 3, né? É uma equação. Para x maior que 3, você pode tirar esse módulo, porque essa parte aqui vai ser positiva. Então, para x maior que 3, ó, x sendo maior que 3, essa reta aqui vai ter a seguinte equação. Y igual a menos, eu posso tirar o módulo. X menos 3 mais 4. Isso aqui, então, vai ficar y igual a menos x mais 3 mais 4. Ou seja, y é igual a menos x mais 7. Menos x mais 7. E essa outra aqui é y é igual a x menos 1 terço. Pronto, é o sisteminha que eu tenho que resolver. A solução desse sistema vai ser justamente esse ponto aqui que eu preciso. A gente pode resolver isso aqui facilmente. De cara eu vou somar uma equação com a outra, vai matar o x. Então isso aqui vai ficar 2y é igual a 7 menos 1 terço. 7 menos 1 terço. Isso aqui vai ficar 3 vezes 7, 21 menos 1 vai dar 20 terços.
20 terços. O 2y é 20 terços, então o y vale a metade disso, que é 10 terços. O y vale 10 terços. E o x eu posso tirar daqui, né? O x vale y mais 1 terço. O x vale y mais 1 terço, que vai dar 10 terços, mais 1 terço, que vai dar 11 terços. Então, x dá 11 terços. Então, esse ponto aqui que a gente precisa, ele é 11 terços, 10 terços. Pronto, então agora nós temos os quatro vértices do trapézio. E agora eu vou colocar esses vértices aqui nesse dispositivo de cálculo que parece um determinante. Você escolhe um ponto para começar, eu vou começar pelo ponto 0,1. 0,1. Aí eu coloco aqui 0 e 1. X igual a 0, Y igual a 1. Eu coloco os outros pontos mantendo a mesma ordem. Então, eu vou colocar aqui 3, 4. Depois eu coloco isso aqui, 11 terços, 10 terços. E finalmente esse ponto, 0 menos 1 terço. E aí a gente repete esse primeiro ponto aqui. Começa com 0, 1 então e termina com 0, 1. Agora nós vamos multiplicar igual como se fosse um determinante. Eu vou pegar esses produtos aqui e vou subtrair desses produtos aqui. Então isso aqui vai ficar 1 meio do módulo. Aí fazendo essa conta aqui, primeiro nesse sentido, vai ficar 0 vezes 4, 0. 3 vezes 10 terços. 3 vezes 10 terços vai dar 10. 10. Aqui você tem 11 terços vezes menos 1 terço vai dar 11 sobre 9. Menos 11 sobre 9. E aqui 0 vezes 1, 0. E agora faz no sentido contrário e trocando o sinal. Vai ficar 3 vezes 1, só que tem que botar menos. Menos 3. 4 vezes 11 terços vai dar 44 terços. Só tem que botar menos aqui. 44 terços. Então, só essa continha aqui a gente termina o problema, né? Vamos fazer aqui 10 menos 3, 7. 7 menos 11 nonos menos 44 terços. Certo, então aqui o denominador 1, então aqui vai por 9, aqui vai por 1 e aqui vai por 3. Então isso vai ficar 1 meio. Aqui no numerador vai ficar 63 menos 11 menos 3 vezes 44 é... Opa, 44 vezes 3, isso aqui vai dar 12, vai 1. 12 vai 1, 132, menos 132, e tudo isso sobre 9, quanto é que vai dar isso aqui? 132 mais 11, isso dá 143, menos 63, isso aqui vai dar 80, 80 sobre 9, então isso aqui vai ficar 1 meio, de 80 sobre 9, vai simplificar aqui, vai ficar 40 sobre 9. 40 sobre 9, olha aqui. 40 sobre 9, resposta correta, letra B de Bravo.